I'd like to welcome Gostaria dar as boas-vindas for everyone that is here now. a todos que estão aqui agora. It's a blessing to be here after 1 year. É uma bênção estarmos aqui depois de ano. And it's a blessing to have this fellowship. We can see each other. E é uma bênção termos essa comunhão de vermos uns aos outros. Even though we cannot hug each other. Mesmo que nós não podemos nos abraçar. It's a wonderful day today. É um dia maravilhoso hoje. Even though a little bit sad for Mesmo something that happened. pouco triste por algo que aconteceu. One of our sisters that lives in Brazil, Uma das nossas irmã que mora no Brasil. and she was one of the first persons to come to the services in Reading. Ela foi uma das primeiras pessoas a ir às reuniões ali em Reading. And her name is Rosie Gelato. O nome dela é Rose de Belato. And she brought all her family to Shalom community. E ela trouxe toda a família dela para a comunidade Shalom. And now she's with the Lord. E ela está com o Senhor. And we are happy that she is with the Lord. Nós estamos felizes que ela está com o Senhor. But we are not feeling happy because we're not going to see her for a while. Não estamos felizes porque não vamos vê-la por um tempo. But we know that we will have eternity together Mas sabemos que teremos a eternidade juntos. with Jesus Christ, our Savior and Lord. Com Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador. Amen. Amém? This is a day that we are going to remember Esse é um dia que nós iremos nos lembrar. because it's the first day after more than a year Porque é o primeiro dia, depois de mais de um ano, that we are together. que estamos juntos. And let's praise the Lord for that. Vamos adorar o Senhor. I would like to call the children. Eu gostaria de chamar as crianças. Amen. Come here. Hey. See? Wonderful. Wonderful that we have children that É maravilhoso nós temos crianças want to learn from the que Lord. querem aprender do Senhor. Amen. Amém? And we praise the Lord for them. E nós louvamos ao Senhor por eles. The Bible says A Bíblia diz that the kingdom of God que o reino de Deus belongs to the children. pertence às crianças. So, amen. Amém? Father, in the name of Jesus, Pai, no nome de Jesus, we thank you for these children nós te agradecemos por essas because crianças, they are growing up learning from you. porque eles estão crescendo, aprendendo de Ti. And we know that the seed that is being planted Nós in their sabemos hearts que a semente que está sendo plantada nos corações delas will flourish. florescerá. Father, we ask your Holy Spirit Pai, nós pedimos que o Seu Espírito Santo to use the teachers, usa os professores, use Lucas and usa Lawani, Lucas e Lawane, so that they can give your word to these children. para que eles possam entregar a Sua palavra para essas And crianças. that these children can receive this Que word. essas crianças possam receber And this word can grow in their essa hearts palavra, possam crescer no coração and be fruitful. e ser frutífero. In the name of Em Jesus. nome de Jesus. Amen. Amém. Amen. Go there. Hallelujah. Aleluia. Gisele, you can see. Amen. We've been praying for this place Nós temos orado por esse lugar for a long time. por bom tempo. And then when it was agreed that we could have our services here, E quando foi acordado que nós teríamos nossas reuniões the aqui, pandemic came a pandemia veio and stopped everything e again. parou tudo novamente. But this is in our heart. Mas isso está no nosso coração. And something very special about this place, this area, E Marston, algo muito especial sobre essa região, in Oxford. aqui em Oxford. Because that was the place where Patricia and I lived for 4 years. Esse é o bairro, né?
lugar que eu e a Patrícia moramos por 4 anos. And then we rented a place near here. E alugamos lugar aqui próximo. And then when we stopped having services in that place, E quando nós paramos de ter nossas reuniões aqui naquele lugar. and we started looking for other areas in Oxford, E quando começamos a procurar outras áreas em Oxford, we tried many places, nós tentamos em muitos lugares. many places, all around Oxford. Muitos lugares ao redor de Oxford. And I don't know why E não sei porquê. God sent us back here. Deus nos mandou de volta para Well, actually I know, Eu sei, na verdade. because there is something special in this place. Porque há algo especial nesse lugar. And there is another group, there are two groups that have their fellowship here. Tem outros 2 grupos que têm as suas reuniões aqui. And Pastor Marcos with the Rivers of Life, Pastor Marcos com Rivers of Life. he came here and said hi from the door. Ele veio aqui, deu um oi. And they have their services in the morning on Sundays. Eles têm as reuniões deles no domingo de manhã. And the church itself, the United Reformed Church, E a igreja aqui mesmo, a igreja United Reformed Church, they have their services here as eles well. têm a reunião, So, as reuniões aqui também. This is a blessed place. Então esse lugar é um lugar abençoado. Amen. And we are going to be blessed here. Nós seremos abençoados. And we are going to bless other people. Vamos abençoar outras In the pessoas, name of em nome de Jesus. But talking about, we sang a song that talks about storms. Nós cantamos uma música que fala sobre tempestades. And then, when I heard we would sing this song, E quando eu ouvi que a gente iria cantar essa música, I said, I need to learn. eu falei, eu preciso aprender. So I started listening to it E eu comecei a ouvir essa música. many times. Muitas vezes. Many times. Muitas vezes. I went to bed Eu fui dormir, and I put the earphones coloquei o headphone and I put this song to repeat and repeat. e coloquei a música para repetir. So I literally, E eu literalmente, I slept listening to this song eu dormi escutando essa música. and I woke up listening to E this song. acordei escutando essa música. Amen. And then one of these nights, E uma dessas noites, I woke up about 4 in the morning. eu acordei umas 4 horas da manhã. And then God started speaking to me about this. Então Deus começou a falar comigo And then it was about the storms. sobre as tempestades. And about what is written in the Bible about that. Sobre o que está escrito na Bíblia sobre. And then I want to share this with you. Eu quero compartilhar isso com And vocês. I'm going to, there is this passage, Essa passagem it's in the 3 Gospels, está the 4 Gospels. em todos os evangelhos. Amen. But I'm going to read in Matthew. Eu quero ler em Mateus. Matthew 8, Mateus 8, 23 to 27. 28 a 27. Matthew 8, 23 Mateus 8, 23 a 27. and 27. Yes. 23 e 7. Isso. I can translate. Then he got into the boat, and his disciples followed him. Suddenly, a furious storm came up on the lake, so that the waves swept over the boat. But Jesus was sleeping. The disciples went and woke him, saying, "Lord, save us! We're going to drown." He replied, "You of little faith, why are you so afraid?" Then he got up and rebuked the winds and the waves, and it was completely calm. The men were amazed and asked, "What kind of man is this? Even the winds and the waves obey him." E entrando ele no barco, seus discípulos o seguiram. E eis que no mar se levantou uma tempestade tão grande que o barco era coberto pelas ondas. Ele, porém, estava dormindo. E seus discípulos, aproximando-se, o despertaram, dizendo: "Senhor, salva-nos, que perecemos." E ele disse-lhes:
Por que temeis, homens de pequena fé? Então, levantando-se, repreendeu os ventos e o mar, e seguiu-se uma grande bonança. E aqueles homens se maravilharam, dizendo: que homem é esse, que até os ventos e o mar lhe obedecem? It's good to be together again. É bom estarmos juntos novamente. And when we are in the same boat, E quando estamos no mesmo barco, it seems to be easier to go through the day. parece mais fácil passar pelo dia. When we are living days of good weather, Quando estamos vivendo dias de um clima bom, and we have the control of the boat, nós temos o controle do barco, we forget that the boat is something that can easily turn upside down. nós nos esquecemos que o barco ele é facilmente ele pode virar And even sink. e até naufragar. So today I'm going to talk about the boat, a little bit about the boat. Eu quero falar um pouco sobre o barco. Everybody knows what is a boat. Todos conhecem o que é o barco. It's something made by humans, É algo feito por homens obeying some physics and geometry rules, e obedecem físicas e regras geométricas. and that we can float on water E podemos flutuar na água and travel without sinking. e viajar sem afundar. A man is in control of the boat Homem ele está no controle do barco and decide where and when to go to a place. e decide para onde e quando ir até um determinado lugar. And also he can decide how fast we can go and etc. Pode decidir quão rápido ir e tudo mais. When you are in a boat, Quando nós estamos no barco, the expectations that we have about this journey a expectativa que nós temos sobre essa jornada is the best possible. é a melhor possível. And when we have friends with us, Quando temos amigos conosco, it's even better. é até melhor. We are in control. Estamos no controle. I remember when I lived in Joinville, Eu me lembro de quando eu vivia em Joinville, we used to go to the sea by boat. costumávamos ir no mar com barcos. They would go fishing, Eles iam pescar, but I was going to see the sea eu estava indo para ver o mar and to eat. e comer. It was wonderful. Era maravilhoso. But now think about the boat of your life, Mas agora pense no barco da sua vida. your job, Seu trabalho, your business, seu negócio, your house, sua casa, your family, sua família, your relationship at work, seu relacionamento no trabalho, at your house, na sua casa, with your family, na sua família, and with your social life and your health. a sua vida social e sua saúde. Everything is under control. Tudo está sob controle. Your control. Sobre o seu controle. Even your religion is going well. Até a sua religião está indo. And going back to church now. Voltando para a igreja. And in Brazil they cannot go yet. No Brasil eles ainda não podem ir. We can meet our brothers and sisters Nós podemos encontrar os nossos irmãos e irmãs. up to 6. Até 6 pessoas. But these people are in the same boat of you, Mas as you. essas pessoas também estão no mesmo barco que você. And as we read in the passage there, E como nós lemos na passagem ali, even Jesus is there. até Jesus está lá. And it's interesting that the Bible says that Jesus wasn't sleeping. É interessante que a Bíblia diz que Jesus estava dormindo. And it's very strange, isn't É it? estranho, não é? He wasn't awake. Ele não estava acordado. It doesn't matter. Não importa. Everything is fine. Tudo vai bem. But then, Mas então, suddenly, de repente, we talked about the boat. nós falamos sobre o barco. Now we're going to talk about the storms. Agora nós vamos falar sobre as tempestades. What are storms? O que são tempestades? They are disturbance of the atmosphere. É distúrbio na atmosfera. So there are different kinds of storms. Tem
tempestades diferentes. like with thunders and lightnings. Com trovões e raios. I remember when we moved to Joinville as well, to the south. Eu lembro quando nós mudamos para Joinville do Sul. The thunders there were really, really strong. Os trovões ali eram muito Would fortes. shake the house. Balançava a casa. It was, and the first house that we lived in Joinville was a wooden one. E na primeira casa que nós moramos em Joinville era uma casa de madeira. And then it really shaked. E tremia mesmo. So it was very strange. Era bem estranho. So there are thunderstorms, Então tem tempestades de trovões. and they are really scary. São assustadoras. Heavy clouds, Nuvens pesadas, strong winds, ventos fortes, darkness. escuridão. There are also like tornadoes, Também tem tornados, cyclones, ciclones. and in some places in America they have like snowstorms. Na América eles têm tempestades de neve. And it's interesting that sometimes E é interessante que às vezes the weather forecast announces that a storm is about to start. a meteorologia anuncia que uma tempestade vai começar. But some people don't believe in them. Mas algumas pessoas não acreditam. And how can a beautiful day like this, Como que um dia tão bonito quanto esse, a sunny day, dia ensolarado, will turn to be a stormy day? vai se transformar num dia de tempestade. And then all of a sudden, Então, de repente, you realize that you're in the middle of storm. você percebe que você está no meio de uma tempestade. And then panic. E pânico. You don't know what to do. Você não sabe o que fazer. You don't know where to go. Você não sabe aonde ir. And the peaceful water outside the boat As águas pacíficas ao redor do barco becomes now dangerous. se tornam perigosas. And get inside of your boat. Começa a entrar para dentro do barco. Oh Lord, Senhor, your safe boat is about to sink. seu barco seguro está All your plans, todos os your seus dreams. planos, seus sonhos about to finish, estão para terminar. about to die. Estão ali para morrer. All of a sudden, De repente, you're losing your job. você está perdendo seu trabalho. There is no money, Não tem dinheiro. nowhere to take it. Não tem de onde tirar. And your fountain is dry. A sua fonte secou. All of a sudden, De repente, your marriage is falling apart. seu casamento começa a desmoronar. All of a sudden, De repente, your health is in poor condition. a sua saúde está precária. And the health system doesn't know what to do E o sistema de saúde não sabe nem o que fazer in that condition. naquela condição. And it's useless. E não tem utilidade, né? Inútil. And then you ask, where is God? Você pergunta onde está Deus? Remember when we read about that passage? Lembra quando nós lemos aquela passagem? Jesus was there in the back of the boat, Jesus ele estava ali atrás do barco, and he was sleeping. ele estava dormindo. And in another situation, you could say, well, he was there, but now he's not. Em outra situação, você podia dizer, ele está lá, mas agora ele não está mais. I can't believe Jesus left us. Eu não acredito que Jesus nos deixou. And thoughts come, E pensamentos vêm. and you start fighting for your life. Você começa a lutar pela sua vida. And then you realize that you don't know how to swim. E você percebe que você não sabe nadar. There is no hope. Não tem esperança. Then you don't care about the others. Você nem se importa com as outras pessoas. And you think about yourself. Você pensa em você. And you think, I have to save myself. Você pensa, eu tenho que me salvar. A spiritual storm Uma tempestade espiritual is something that we face é algo que enfrentamos, even when we are walking with Jesus. mesmo quando estamos caminhando com Jesus. And when you are facing a storm, Quando
você está enfrentando uma tempestade, you can't think properly. você não consegue pensar direito. You can't see Você properly. não consegue enxergar direito. Let's remember something Jesus said to his disciples Vamos nos lembrar de algo que Jesus disse para os seus before we read antes de lermos this passage, essa the verses passagem, os before. versículos anteriores. So Jesus said to them, Jesus disse a eles: let's go to the other side of the lake. vamos até o outro lado do lago. It's interesting, something very interesting here. É interessante, algo interessante aqui. Jesus didn't say, Jesus não disse: go to the other side. vai até o outro lado. He said, let's go. Ele disse: vamos. He was there with them. Ele estava ali com eles. Amen. Amém? They were not alone. Eles não estavam sós. And when you're facing storms, Então, e quando você está enfrentando tempestades, some thoughts come to your mind. alguns pensamentos vêm na sua mente. Like, will I survive? Tipo, eu vou sobreviver? Another question that sometimes comes to your mind. Outras questões vêm na sua mente. How long will this storm last? Quanto vai durar essa tempestade? Due to the darkness, Por causa da escuridão, the thunders and lightnings, dos trovões e raios, you lose the control of your thoughts, você perde o controle dos seus your pensamentos, sense of direction, do seu senso de direção. and then you start panicking E você começa a entrar em pânico. and fearing that death is close. E você sente que a morte está próxima. But let me tell you something. Mas eu quero dizer, Even in the midst of a storm, mesmo no meio de uma tempestade, Jesus is there with you. Jesus está lá contigo. Amen. Let's see another. When Jesus didn't lose his peace, Jesus, ele não perdeu a paz dele. he trusted Ele confiou in his Father. no seu Pai. So let's see another situation Vamos ver outra situação that is more related to what we sang today. que é mais relacionada aqui com o que nós contamos, assim. The Savior. Salvador. In Matthew 4:14, sorry, Em Mateus 4:14, from 22 to 36. 22 a 26. Mateus 4:14. From 22 to 36. I'm going to, you don't need to read, I'm going to explain to you easier Eu vou explicar para vocês. because of the time. Por causa do horário. And as we have translation, it's double time. Por causa da tradução, duas vezes. The disciples were in the middle of the lake, Os discípulos, eles estavam no meio do lago and the waves and winds were against them. e o vento estava contra eles. Strong winds, Ventos fortes. and they were about to sink. Eles estavam para afundar. And they were scared. E eles estavam com medo. They thought they were going to die. Eles achavam que iriam morrer. And all of a sudden, E de repente, Jesus came to them, Jesus veio até eles, walking on water. andando sobre a água. They had lost their hope. Eles tinham perdido as esperanças. And when Jesus came to them, Quando Jesus veio até eles, they were so scared. eles estavam com tanto medo. They couldn't see Jesus coming to them. Eles não conseguiam ver Jesus indo para eles. They didn't recognize that was Jesus Eles coming to não them. reconheceram que aquilo era Jesus. They thought it was a ghost. Eles pensaram que era um fantasma. Let me tell you something about storms. Deixa eu te dizer uma coisa sobre tempestades. You need a cry for help. Você precisa de clamor por ajuda. You need to recognize that Jesus, even if you don't see him, Você precisa reconhecer que Jesus, mesmo que você não o veja, he's there with ele you. está lá contigo. And if he's not close to you, E se ele não está perto de você, he will come to you ele virá because he knows you. porque ele te conhece. In both these situations E em ambas situações, with the disciples, com os discípulos, they were on a boat. eles estavam no barco. So a boat is the place you think you are safe. Então, o barco é um lugar que você
acha que está seguro. But Mas if a storm comes, se uma tempestade vem, that makes you to lose control. faz você perder o controle. And the devil uses this situation to destroy you. O diabo ele usa essa situação para te destruir. In John 10:10, Em João 10:10, Jesus said, Jesus diz: the devil came to steal, kill, and destroy. o diabo ele veio para roubar, matar e destruir. In the middle of storm, No meio da tempestade, there is hope. há esperança. There is a Savior. O Salvador. Because Jesus said, Porque Jesus disse: I came to give you life, eu vim para te dar a vida. abundant life. Vida abundante. And the disciples cried Jesus for help. E os discípulos eles clamaram a Jesus por ajuda. And Peter goes beyond this. E Pedro ele vai além. He goes beyond his own limitations. Ele vai além até da sua própria limitação. Because even though he was a fisherman, Porque mesmo que ele era um pescador, he knew that he was in a very dangerous ele situation. sabia que estava numa situação muito perigosa. And when he saw Jesus there, E quando ele viu Jesus ali, and then he recognized that it was Jesus, ele reconheceu que era Jesus. he goes against his limitations, E foi contra as suas limitações. against physics and Contra, gravity laws contra as leis da física e da gravidade. in a stormy time. Num tempo de tempestade. After being saved from that storm, Depois de ter sido salvo por aquela tempestade, we Peter in another situation. nós vemos Pedro também numa outra situação. He was on his boat Ele estava no barco dele, and he saw Jesus coming. ele viu Jesus vindo. He said he could have something extra for his life. Ele pôde ter algo extra ali para sua vida. But he had to leave his comfort zone. Mas ele teve que deixar a zona de conforto. You know, his boat, Sabe, o barco dele it was something that he knew it. era algo que ele conhecia. He was always in control. Ele estava sempre no controle. That was his business Era um negócio dele, because he was a fisherman. porque ele era um pescador. But on that very moment, Mas naquele momento, his boat wasn't helping him at all. o barco dele não estava ajudando. And then he started walking on water. E ele começou a caminhar na água. That was over his limitation. Era além das limitações dele. And the Bible says E a Bíblia diz that even with that miracle happening to him, que mesmo com aquele milagre acontecendo com and ele, he was walking on water. ele estava caminhando na água. What a wonderful experience. Uma experiência maravilhosa. But all of a sudden, Mas de repente, he started paying attention to the winds, to the strong ele começou a winds, prestar atenção nos ventos, to the waves, as ondas, maybe to the thunders. talvez os trovões. Then he started looking at the waves, but not to Jesus. E ele começou a olhar para as ondas e não para Jesus. And then he started sinking. E ele começou a afundar. Let me tell you something Deixa eu te dizer algo very important. muito importante. If you take your eyes out of Jesus, Se você tirar os seus olhos de Jesus, you are going to sink. você vai afundar. Even if you know how to swim. Mesmo se você souber como nadar. Peter knew how to swim. Pedro ele sabia como se There is another passage that you can read that he jumped into water and started swimming. Tem outra passagem na Bíblia que fala que ele pulou na água e foi nadar. So, it wasn't something uncommon to him to swim. E não era algo incomum para ele. But on that moment, Mas naquele in the momento, moment of storm, no momento da tempestade, his knowledge of swimming wasn't helping him at all. o conhecimento dele de nadar não estava muito bem. But then he started looking at Jesus. Mas então ele começou a olhar para Jesus. And then he started experiencing E ele começou a experimentar
something new, algo novo, something very different in algo his bem life. diferente na vida He dele. started walking on water. Começou a caminhar sobre as águas. We have a Savior Nós temos Salvador who is able to come que é capaz de vir and rescue e us. nos salvar. And it doesn't matter how strong the storm in our life Não importa is. quão fortes são as tempestades na nossa vida. We can cry out to Nós Jesus. podemos clamar a Jesus. Are you in the middle of a storm? Vocês estão no meio de uma tempestade? Does Jesus seem to be sleeping while you're struggling to overcome your storm? Jesus parece que está dormindo quando você está tentando vencer a sua tempestade. Can't you see him in your boat? Você não consegue ver ele no seu barco? Let me tell you something. Deixa eu te dizer algo. Storm is only a moment, Tempestade é somente um momento. although it seems to be eternity. Mesmo que pareça ser uma eternidade. This pandemic is lasting too long for us. Essa pandemia está durando A long time. We've lost a lot of friends, relatives, nós perdemos parentes, amigos, but this is a moment. mas isso é um momento. This is going to finish. Isso irá terminar. I don't know what kind of storm you're facing Eu today, não sei qual tipo de tempestade você enfrenta, but I'll tell you something. mas eu te digo algo. This storm can be only a moment. Essa tempestade pode ser só. And we can learn with the disciples Nós podemos aprender com os discípulos what we have to do. o que temos que fazer. We can cry out to Nós Jesus. podemos clamar a Jesus. Amen. Amém? Have faith and cry out to Jesus now. Então, tenha fé e clame a Jesus agora. He will come to your storm. Ele virá a sua tempestade. He will come to finish this. Ele virá para terminar com isso. There is no impossible to God. Não há impossível. He will give orders Ele dará ordem to the sea, ao mar. and the sea will have to obey, E o mar terá que obedecer. because He is our only Savior. Porque Ele é o nosso único Salvador. Amen. Amen. I would like to ask you to stand up now, Eu gostaria de pedir que vocês se levantassem. and let's pray. Vamos orar. You can close your eyes Feche seus olhos. and say, Lord, Diga, Senhor, I'm here eu estou aqui in my boat, no meu barco. and there is a storm in my life, E há uma tempestade na minha vida. but I know Mas eu sei that you can que o come Senhor pode vir. and stop this storm. Pode parar com essa tempestade. You can bring the calm winds. Pode trazer os ventos calmos. Father, you can heal. O Senhor, Pai, pode curar. You can change O situations. Senhor pode mudar situações. And much more than that, Lord. Muito mais do que isso. You can make me walk on water. O Senhor pode me fazer andar sobre as águas. You can make me overcome this storm. O Senhor pode fazer com que eu supere essa tempestade. Because you're Lord above everything. Porque o Senhor é o Senhor sobre todas as coisas. You're the Lord Almighty. O Senhor é o Senhor Todo-Poderoso. Father, I trust in you. Pai, eu confio em Ti. And I give my life to you. Eu te entrego a minha vida. Father, I know that I can't do anything Eu sei, Pai, que eu não posso fazer nada without you. sem Ti. But for you, Mas por Ti, everything is possible. para você, tudo é possível. So, Father, Então, Pai, I give to you eu te entrego this storm, essa tempestade, this situation, essa situação. and I ask you Eu te peço to bring para trazer your rescue, o seu resgate, your help, sua ajuda. in the name of Em nome de Jesus. Jesus. Amen. Amém. May the Lord bless you, Que o Senhor possa te abençoar. and trust Confie that your storm is going to finish. que a sua tempestade irá terminar. Everything is going to be changed. Que tudo irá mudar. And as the disciples could give their testimony about this situation, E como os discípulos, eles puderam dar testemunho sobre essa situação. that's why we can talk about this today. É por isso que nós podemos falar sobre isso. You will give your testimony here.
você dará o seu testemunho of the changing that the Lord is going to make in your life. da mudança que o Senhor irá fazer nas suas vidas. Amen. Amém? In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Do you believe it? Vocês Say Amen. Amém. In the name of Jesus. Amen. Enter. We're about to finish. Hello. Huh? Okay. Silence. Amém? Amen. Glória a Deus por esse dia, né? Glory to the Lord for this day. Quantos aqui estão gratos a Deus How many of you are thankful for the Lord? porque estamos aqui reunidos hoje no nome dele? Because we are together here in His name. E eu gostaria de falar algo para vocês. Esse é um momento de alegria. I would like to say something to you. It's a moment of joy. É um momento que a gente reconhece o Senhor como nosso Senhor It's a moment that we recognize the Lord as our Lord, e o Senhor de tudo aquilo que nós temos. the Lord of everything that we have. Eu vou ler uma passagem aqui I'm going to read a passage in the Bible em 2 Coríntios, in 2 Corinthians capítulo 9, versículo 7. chapter 9, verse 7. Cada um dê conforme determinou o seu coração, não com pesar ou por obrigação, pois Deus ama quem dá com alegria. Everyone gives conform God has put in his heart, not as obligation, because the Lord loves the one who gives with happiness. É com muito prazer, com uma honra, que eu venho aqui falar sobre It's a dízimos, pleasure to be here to talk about the tithes, em dízimos e ofertas, tithes and offerings, porque esse último ano que passou, because this year that we've come through, todo mundo passou por a mesma coisa, por uma pandemia, everybody has passed through this pandemic, e eu trabalho como self-employed. and I'm a self-employed. Então, So tipo assim, a gente não tivemos muitas ajudas do governo, we didn't have many help from the government, mas but o Senhor nos suportou. the Lord has supported us. A gente vimos um milagre acontecer, We saw miracles happening, não só nas finanças, not only in our finances, mas na nossa saúde. but in our health. Eu creio que Deus vai fazer grandes coisas ainda, I believe that God is going to do great, amazing things. mas nesse momento But at this moment, é um momento que a gente deve ser grato, but this is the moment that we have to be thankful, porque eu entendo because I understand que tudo aquilo que aconteceu na minha vida that everything that has happened in my life e da minha família and in my family, foi porque Deus permitiu, it was because God has permitted, e tudo foi para a honra e glória dele. and everything was for His honor and glory. E este ano And this year, foi o ano que eu vi this was the year that I've seen os meus celeiros cheios, my house filled, e o poder de Deus agindo. and the power of God being released. Todos os dias Every day, eu comento com a Gisele, I talk to Gisele, eu e a Gisele fica falando como Deus tem feito nas nossas vidas. how God has done a lot of things in our lives. Então este momento So this moment, é o momento que a gente vai expressar a nossa gratidão, so it's a moment that we're going to express our gratitude, porque
Nós entendemos que tudo que aconteceu because we understand that everything that has happened, foi um milagre de Deus na nossa vida. it was a miracle of God in our lives. E nada que eu fazer, And nothing that we do, eu vou pagar isso. we're going to be able to pay back. Mas com muito amor But with a lot of love e com muita alegria, and with joy, eu dizimo we give tithe e oferta. and offer. E incentivo a todos vocês. And I would say to all of you, Aquilo que Deus colocar no seu coração, everything that God has put in your heart, você possa estar ofertando. that you can give your offering. E você vai ver o poder de Deus nas suas You're vidas. going to see the power of God in your life. Eu conheço muitas pessoas, I know many people, crentes, believers, que são ofertantes fiéis that are faithful in the offerings e dizimistas fiéis. and in tithing as well. E eu vejo só vejo essas pessoas prosperando. And I see these people being prosperous, Não só financeiramente, not only financially, mas espiritualmente, but spiritually, mas na saúde. in their health. E eu vejo sempre que há tempestade, aquilo que o Clarinho falou. And I can see that there are some storms in their lives. Essas pessoas These people, são guardadas por Cristo. they're kept saved by Christ. E toda tempestade And all storms, tem seu fim. they have an end. Mas a sua gratidão But your gratitude tem que ser eterna. has to be eternal. Amém? Amen? Vamos orar? Let's pray. Aquele que trouxe o seu dízimo, a sua oferta, If you have brought your tithes and offerings, pode colocar aqui. you can put on that little box. There are some envelopes there. E já tem aqueles que já fazem transferência, né? There are some that transfer the money. Então, vamos orar? Let's pray. Amém, Senhor. Amen, Lord. Nós te louvamos We praise you por causa que tudo aquilo que você tem feito nas nossas vidas, for everything that you've done in our lives. nós te agradecemos We thank you e entregamos and give you nossas finanças, our finances, nosso trabalho, our work, nossa saúde our health no teu trono, Deus. to your throne. Nós confiamos tudo aquilo que é nosso We believe that everything that is ours, we trust Nas- everything is ours nas tuas mãos into your hands. e nós entregamos o nosso dízimo, a nossa oferta, And we give you our tithes and our offerings. e que o Senhor possa sim, Deus, transbordar a vida de cada um We can dizimista, multiply, it can overflow in every person's de life ofertantes, of the offerings. que o Senhor possa sim, Deus, derramar o teu That amor you can overflow your love e a sua and prosperidade. your prosperity. É uma prosperidade que A vem do seu prosperity trono. that comes from your throne. Aleluia. Hallelujah. Amém. Amen. Em nome de In Jesus. the name of Jesus. Amém. Amen. Amém. Amen. So, we're finishing. Thank you very much for coming here. Nós estamos terminando. Muito obrigado por terem vindo. As the government rules, E como as regras do governo, you have to leave from this side. temos que sair por essa porta. Okay, on the left, on my left here, on your right side. A minha esquerda, no seu lado direito. And I really want to see you next week. Eu realmente quero vê-lo semana que vem. And may the Lord bless you. Que o Senhor possa abençoá-los. And next week, bring a friend. E semana que vem traga um amigo. Amen. Amém? God bless you all. Deus abençoe todos Amen. vocês. For the ones who are watching this, Para aqueles que estão assistindo, be blessed seja abençoado in the name of em Jesus. nome de Jesus. Amen.